Hoje nós vamos cantar o Inário, é o Legado Divino, que foi um inário recebido dentro da doutrina do Santo Daime. Enquanto eu fui uma daimista, eu recebi esse inário, o Legado Divino. Então ele é um hino assim, para quem conhece a doutrina, ele é bem dentro da doutrina, ele é bem na linha de Jesus Cristo, da Virgem Mãe, dos seres divinos. É um inário bem bonito mesmo, bem lindo. E cada hino, esse inário tem acho que 52 hinos. Então nós vamos receber 52 chaves. Cada hino é uma chave que abre o astral. Então, quando a gente entra com consciência dentro do inário, a gente canta dentro do inário, a gente está recebendo essas chaves. E cada um de nós, através de nós estarmos no coletivo, cada um de nós está acessando aquilo que está dentro de nós. Está acessando o nosso inconsciente, o nosso consciente. Então é um processo de muito amor, de muita alegria. Hoje nós temos a presença do Chico, que vai registrar esse trabalho. Depois ele vai editar para publicar. É um trabalho diferente, uma maneira diferente de entrar o ano. Como eu digo, num rito de passagem. Que esse rito seja celebrado com muita alegria, que esse rito seja celebrado com consciência, com amor, quando a gente dando o melhor de nós. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, vamos nós ao vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, Senhor. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixe, Senhor, cair em tentação, mas livrai-nos e defendei-nos, Senhor, de todo o mal. Amém, Jesus, Maria e José. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai a Deus por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém, Jesus, Maria e José. Em nome de Deus Pai, da Virgem e Soberana Mãe, do nosso Senhor Jesus Cristo, do Patriarca São José e de todos os seres divinos da corte celestial, com a ordem do Mestre Império Juramidã, nós abrimos a vivência desta noite. Meus irmãos e minhas irmãs, louvado seja Deus nas alturas. E que para sempre seja louvada a nossa Mãe Maria Santíssima, sob toda a humanidade. Assim seja. Podemos nos sentar?